Boa tarde, sexta-feira, dia de programas de Tudo Pouco. E hoje nós estamos especial para você que quer dar um tapa no seu sorriso. É isso mesmo, nós fomos até a Odonto Canedo descobrir tudo, ou melhor, o tempo ideal para o seu tratamento ortodôntico. Confiram! Estamos na Odonto Canedo para descobrir hoje o tempo ideal do seu tratamento ortodôntico, com o Invisalign ou mesmo com aparelho autoligável. E quem vai contar tudo para a gente é o Dr. Alberto. Tudo bem, Dr. Alberto? Seja bem-vinda, Sandra. Vamos lá. Vamos sim, doutor. Conta para a gente, então, primeiramente, o que é o tratamento ortodôntico. O tratamento ortodôntico consiste na movimentação dos dentes com os aparelhos, diversas técnicas que vão movimentar o dente até a posição ideal, trazendo ao paciente os benefícios de uma correção ortodôntica completa, tais como o dente alinhado, a estética, a função, mastigação, a oclusão, a gengiva vai ser preservada, entre outros benefícios. Doutor Alberto, o tratamento ortodôntico vai muito além da estética, é mesmo a questão de saúde, não é mesmo? Mas como eu saber, então, se eu preciso realmente de um cirurgião dentista? Ótima pergunta. O paciente deve fazer as suas revisões no cirurgião dentista. E esse dentista está apto a selecionar o tratamento ideal para cada paciente. Se ele vai precisar de aparelhos, se ele vai precisar de outras intervenções. Em geral, é mais seguro que o paciente faça um planejamento interdisciplinar. Isto é, cada especialidade atua no diagnóstico e no melhor planejamento para aquele paciente. E a ortodontia faz parte de uma especialidade dentro da odontologia que vai tratar o paciente objetivando o melhor resultado possível. Como vamos saber o tempo ideal desse tratamento ortodôntico? Felizmente, isso evoluiu muito, gente. Hoje é coisa do passado você ficar anos e anos e anos nos casos mais simples possíveis. Não é assim. A gente tem hoje a casuística de tratamentos de apenas alguns meses para os casos mais simples e de pouquíssimos anos para os casos complexos. O que é importante é o planejamento feito pelo cirurgião dentista, junto com a sua equipe, no sentido de adequar a indicação do tratamento para as necessidades do paciente, para o que ele precisa, para o que ele quer e o que ele tem disponibilidade de tempo para realizar. E aí entra a técnica, entra conhecimento e entra colaboração do paciente. Doutor Alberto, e como funciona o tratamento ortodôntico eficaz? Para que o paciente saiba se o tratamento está indo conforme o planejado, primeiro ele tem que ter o planejamento muito didático, etapa por etapa. Tem que ter uma previsibilidade do que vai acontecer nos próximos meses. E, claro, aquilo que foi planejado tem que ser conferido. Isso é uma política da acreditação, do Serviço de Saúde Bucal. É muito comum isso já em odontologia, você fazer o planejamento, mostrar para o paciente e ele mesmo acompanhar comparativamente as etapas do tratamento até o resultado ideal. E como é o tratamento com aparelho autoligável? Hoje em dia é bem mais rápido mesmo, mais prático, até menos dolorido também, não é isso? Olha, eu vou falar para você que a ênfase dada ao aparelho ela é inadequada. Porque a ênfase, o enfoque tem que ser dado no profissional que tem conhecimentos, que vai adquirir o aparelho, seja de qualquer técnica, e fazer o tratamento no tempo ideal. Seja aparelho fixo, seja aparelho móvel, até o convencional, o tempo de tratamento é dado pelo conhecimento do profissional na técnica ortodôntica, instrução dada ao paciente e pouca variabilidade biológica. Então, por isso, então, a importância mesmo de procurar um profissional qualificado, né, doutor? A indicação é fundamental. Mas outro ponto muito importante na seleção desse profissional é ver coerência entre planejamento, diagnóstico e é o que vai acontecer nos próximos meses. Então, o tratamento não vai dar resultados daqui a alguns anos. Não, ele tem que começar a ter bons resultados conforme as etapas que foram apresentadas ao paciente. E assim, o paciente entra num tratamento ortodôntico esclarecendo o que vai exatamente acontecer com ele e o dentista tem a oportunidade de tangibilizar um tratamento ortodôntico por meio de vídeos, por meio de maquetes, por meio de exames. É muito divertido passar isso para o paciente e ele sentir a confiança e depois, no dia a dia, ele vê que está acontecendo exatamente aquele planejamento. Doutor Alberto, e como saber o tempo ideal do tratamento ortodôntico, tanto com o Invisalign ou mesmo com o autoligável? Os tratamentos hoje com os alinhadores, tais como o Invisalign, o tempo de tratamento total tende a ser menor.
porque os alinhadores são trocados agora a cada 7 dias e não mais a cada 14 dias, como era ano passado, por exemplo. Então, o tratamento fica mais rápido, sim. Porém, eu ressalto aquilo que a gente falou anteriormente da importância do planejamento. Porque se o planejamento estiver errado, o tratamento vai para 2, 3, 4, 5 anos ou nem termina. Então, infelizmente, ainda é comum escutar isso. Falar, eu estou usando aparelho há muito tempo e nem sei o dia que vou terminar. São dois pontos que não estão legais nessa história. O paciente tem direito e o dentista tem o dever de falar o tempo de tratamento. Isso tem que estar num contrato, tem que ter um mínimo de segurança para que o paciente possa aceitar qualquer tipo de tratamento, seja no autoligado, seja no alinhador ortodôntico. Bom, essa questão também vale também, doutor, para saber também o tipo adequado do aparelho para o paciente, não é isso? Ou se é o autoligado, se é o Invisalign, ou mesmo convencional. Claro, o paciente hoje tem que ser levado muito em consideração o seu estilo de vida, se ele se importa em aparecer ou não o aparelho. Para os adolescentes, em geral, alguns ainda estão aceitando o aparelho de metal, alguns estão aceitando um aparelho estético e outros não estão aceitando aparelho nenhum. Então, o cara quer um tratamento rápido, eficaz e invisível. Aí a ideia dos alinhadores ortodônticos, né? Que nas mãos do profissional habilitado, que competente, que conhece, que domina essa técnica, o tratamento sai até mais rápido. Então, esse é o ponto assim, realmente crucial. É você escolher o seu tratamento adequado com o profissional adequado. Não vale a pena colocar um Invisalign, que é um tratamento, né? Que você vai colocar com um profissional que não é apto a isso, vai demorar muito tempo, você não vai ter aquele resultado que você gostaria, não é verdade? Claro, e eu reforço isso que você falou. A confiança não pode estar em uma marca comercial. Não pode, não é legal, porque vai dar frustração. O ideal é você selecionar um profissional que entenda daquela técnica ortodôntica, possa orientar o paciente corretamente do que ele tem que fazer, qual é o dia a dia, como é que ele vai ajudar o seu próprio tratamento, para que o dentista possa comparar o planejamento mês a mês com a evolução, para ver se os dois estão juntos, e principalmente... Assim, a confiança do paciente no profissional, na técnica como um todo, ela só é reforçada mês a mês. Correto. E qual é a dica para o pessoal em casa descobrir realmente se o seu dentista realmente é um profissional qualificado? Como eu achar esse profissional qualificado no mercado hoje? Infelizmente, ainda é comum eu receber pacientes de outros profissionais que estão há muito tempo de aparelho. Sempre é nítido pedir isso para o paciente, que ele faça exames, que a gente pede exames ortodônticos, que se faça a substituição do aparelho e, principalmente, que lhe dê a previsibilidade de um contrato, que se dê a previsibilidade de um exame ortodôntico, como os simuladores que hoje existem, que ele possa ver a nossa casuística, que ele possa sentir confiança no que é dado de garantia para ele. São garantias de meio. O que são garantias de meio? Qualidade do profissional, a técnica utilizada, e a instrução, a disciplina que esse paciente vai ter com o seu próprio caso. Se a gente reforça essas três características de um tratamento, o resultado é o melhor possível. Então, resumindo, então, o que define o tempo ideal do tratamento ortodôntico de uma pessoa, né, isso, de um paciente, é o profissional qualificado e não o aparelho que ele está usando. É febre essa história de aparelho XYZ. Para de pensar em aparelho, pense em valorizar o profissional, o que ele conhece da técnica ortodôntica e o seu grau de disciplina. Sim, porque se você tem um ótimo profissional, uma técnica excelente, um aparelho invisível, ó, que lindo, mas o paciente não escova dente, não usa o fio dental, então não vai adiantar nada. Então é um tripé de base para o melhor resultado possível. Profissional, conhecimento técnico, tipo de aparelho, e a disciplina do paciente. Trator Tem apresenta uma loja completa, peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel, roçadeiras. Dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente. Nosso maior patrimônio, a alma de nossa empresa. Venha para cá ou ligue 4006-8888. Trator Tem, a solução em peças para seu trator. Querendo tirar sua habilitação? Pare! Agora pense! Que autoescola está há 18 anos no mercado, com 10 unidades, com as melhores formas de pagamento, professores e estrutura. Já sabe, né? Autoescola Puma, 3280-7391. Há 5 anos no mercado, o Espaço Vilela Saúde oferece o melhor em diversas terapias, como a microfisioterapia, RPG,
pilates e fisioterapia. Contamos com a equipe qualificada e uma estrutura adequada para melhor recebê-los. Venha para o Espaço Vilela Saúde. Roberto, o que mais então a Odonto Canedo oferece em tratamentos? Todos os tratamentos aqui são feitos com o mesmo padrão de qualidade e de planejamento. Então são 8 dentistas que nós temos aqui, todos eles veem cada paciente e opinam sobre o que é melhor para aquele paciente. Em seguida nós nos reunimos e fazemos um planejamento detalhado, onde a ortodontia é uma dessas especialidades. E assim, na entrega do planejamento, o paciente pode saber tudo o que é necessário, junto com o dentista que está apresentando o planejamento, selecionar aquelas opções que vão estar dentro das suas condições, né, do seu momento, naquele momento. Sabemos que hoje o medo do dentista é uma realidade do dia a dia. E como a gente vai combater esse medo? Com a informação. Então a gente tem canais hoje de informação gratuito, que fornece nas redes sociais, etc. O intuito é explicar ao paciente o que será feito com ele, para que ele reforce a sua confiança, supere o medo e assim tenha de volta restabelecida a saúde bucal. Bom, doutor Roberto, muito obrigado pela entrevista de hoje, foi muito esclarecedor. Acredito que muitas pessoas em casa estão aí com tratamento ortodôntico há muito tempo, agora já sabe, o tempo ideal é o seu dentista, não é isso? Sim, Sandra, eu agradeço você, especialmente por essa oportunidade de passar de forma institucional a importância do profissional sobre o aparelho, e não o contrário. E que o paciente que tem as suas necessidades procure uma avaliação com um cirurgião dentista, que lhe dê confiança, que lhe dê respaldo, e principalmente que ele se sinta à vontade para ter o que merece, que é um tratamento ortodôntico de qualidade. Isso mesmo, gente. Vamos valorizar o nosso sorriso, né? Isso, vamos cuidar. Muito obrigada, então, e até o próximo programa. Um abraço, gente. Grazi Bijus e Semijoias, há 9 anos no mercado, oferecendo o melhor em brincos, anéis, colares, óculos, relógios, bolsas e acessórios em geral. Vendemos no atacado e varejo e enviamos para todo o Brasil. Grazi Bijus e Semijoias, Shopping Estação Goiânia, telefone 39-24-8367. Querendo tirar sua habilitação? Pare! Agora, pense! Que autoescola está há 18 anos no mercado, com 10 unidades, com as melhores formas de pagamento, professores e estrutura. Já sabe, né? Autoescola Puma, 3280-7391. Qual o melhor curso técnico na área da saúde em Goiás? Colégio Vitória. O Colégio Vitória. Venha você também para o Colégio Vitória. Cursos técnicos em enfermagem, radiologia, segurança do trabalho, análises clínicas e agora com farmácia EAD e especialização e capacitação em instrumentação cirúrgica, enfermagem do trabalho e manutenção de equipamentos hospitalares. Venha para o Colégio Vitória. Matrículas abertas. 3224-7527. Viu só, pessoal, como é fácil ter um tratamento adequado e no tempo ideal? Doutor Alberto explicou tudo pra gente lá da Odonto Canedo. Você, por acaso, tá com o aparelho há um tempo, não viu o resultado? Então procure um especialista. Essa é a super dica de hoje. Quer rever a nossa matéria e saber o tempo ideal para o seu aparelho ortodôntico? A hora é agora. Acesse o nosso site sandaqueiroz.com.br. Lá tem todos os nossos programas. Gente, são 5 anos de programa, tem muita matéria legal, viu? Ficamos por aqui. Até sexta-feira que vem. Eu conto com a sua audiência. Beijos e tchau, tchau!